Salve guys, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, sublime na voz, trazendo mais uma playzinha ou também conteúdo do Cristo Afiado para vocês e desejando a todos muito bem-vindo. Esse vídeo aqui vai ser um vídeo bem específico, bem direcionado, pegando o novo mascote que chegou para mobile, acredito também PC. Até onde eu tenho informações, ele era um mascote ou um pet exclusivo para PlayStation e agora ele trouxe para nós, tá? Então eu vou estar pegando, adquirindo esse pet aqui. Como vocês sabem, ele já tem um limitador que é 150 pontos ali, que no caso pra gente gastar vai sair muito caro. Se você não for criador de conteúdo e gastar no Money, sai muito caro. Porque é um valor muito absurdo, cara. Muito absurdo mesmo. E o pior é que você tem que pegar ele 3 vezes para deixar ele mais forte. Então você gasta 150 giros ali, depois mais 150 e assim vai. Para você pegar o mascote 3 vezes. Mas eu vou estar aqui mostrando como vou estar pegando, adquirindo, trazendo conteúdo assim básico assim de um gacha que é novo no nosso Cristozinho. E espero que vocês gostem, tá, guys? Vocês podem ver, eu tô selecionando os itens aí para fazer a compra da melhor maneira possível para poder ir lá e adquirir o mascote, tá? Tentando trocar um item ali, outro ali, pegar uma recompensa outra ali. Let's bora, guys. Esse é o vídeo que eu deixo pra vocês. Espero que gostem. Tamo junto. Valeu. Fui.